Meu nome é Lara Denise, eu sou aluna objetivo e eu passei em medicina na UEMA. O diferencial do objetivo é o acolhimento, para mim foi isso. E quando eu resolvi entrar para o cursinho, para mim esse foi o foco principal. E também o corpo de professores é maravilhoso, eu só tenho a agradecer a todos eles. Principalmente de linguagens, que eu tinha muita dificuldade em linguagens e todos eles foram incríveis comigo, assim, uma atenção que eu não vi em nenhum outro lugar que eu fui atrás também. Foi uma alegria muito grande porque eu queria tanto isso e quando eu vi meu nome na lista, parecia que era mentira, que tudo aquilo que a gente escutou durante o período de preparação ter se tornado real, para mim foi. Não tenho nem palavras, não, Pedro. Me deixou muito feliz. Eu sou muito grata ao Objetivo por ter me recebido de uma forma única. Foi uma escola que me recebeu de uma maneira muito diferente. E eu indico para todo mundo que quer um cursinho, que procura também uma ajuda para alcançar esse sonho. Eu pensei em desistir quando eu não passei a minha primeira vez para medicina e que eu comecei o outro curso. Eu já estava me conformando que eu ia continuar naquele curso e que eu ia me formar naquilo. E aí eu me senti muito frustrada porque eu fiz outros vestibulares. Eu já tinha feito a UEMA uma vez e eu não tinha passado. Eu já tinha feito outros vestibulares estaduais e também não tinha passado. E foi um momento que, para mim, assim, eu pensei em desistir, mas eu agradeço muito à minha família, porque eles sempre estiveram ali comigo, não importa a decisão que eu tomasse, se eu quisesse continuar no curso que eu já tinha sido aprovado, ou se eu quisesse desistir e procurar o que eu realmente queria, que era a medicina. Às vezes, você diz que é um sonho, que a aprovação vem sempre, um clichê, mas se é clichê é porque é uma verdade. E se você persistir, se você tiver força de vontade, se você procurar as pessoas certas para lhe ajudar, você consegue, porque não é impossível. Todo mundo consegue e que as pessoas nunca desistam, porque eu acho que esse é o principal. Quem luta sempre alcança.